perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me
Your hand on my chest, my heart beats for you. I keep my arms out and hold you like before. We can fly away from here. We can stay close, my dear. Swept up in the aí com você, como você está? Eu espero que você esteja bem, eu aqui tô bem, minha família também tá tudo bem, graças a Deus. E hoje quarta-feira por aqui, gente, manhã de quarta-feira, eu já comecei meu dia aí cuidando lá de algumas coisas, já gravei aí um pouquinho pra vocês e agora eu já tô aqui na cozinha de fora, gente. Hoje a cozinha aqui amanheceu com bastante coisa pra fazer, sabe? Ontem à noite eu não arrumei aqui a cozinha, então eu vou arrumar agora de manhã. Ainda estamos, gente, com um tempinho bom aqui, tempinho de chuva, né? Essa semana aí, desde domingo, tem chovido aqui pra gente. Uma grande benção, porque a gente aqui tava precisando de mais de chuva, sabe? E agora nem não é época, assim, que é acostumado a ter uma chuva tão boa como tá tendo, sabe, gente? Essa noite choveu aquela chuvinha, sabe aquela chuva quando pega assim num ritmo só? Choveu a noite toda. Bem de manhãzinha ali em torno de umas 6 da manhã, né? Que Deus é maravilhoso mesmo, né, gente? Que era o horário aí, né, de todo mundo acordar, meu marido ir pro serviço, as minhas meninas ir pra escola. A chuvinha deu uma parada, todo mundo foi, né? E agora tá assim, sabe aquele chuvisquinho fininho? Tá uma delícia, gente, um clima muito gostoso, esfriou um pouquinho, porém tá gostoso, não tá nem muito frio, sabe? E eu vou gravar mais um pouco aqui da minha rotina pra vocês. Muito obrigado por me receber aí na sua casa, muito obrigado pelo carinho e a participação de todos vocês aqui, tá bom? E olha, gente, aqui a mesa, essa mesa grande, ela tá limpa, que eu limpei depois da janta ontem, sabe? E a gente toma café mais nessa mesinha pequenininha, sabe? Então, ela se manteve limpinha, porque ninguém tomou café aqui. Aí, olha isso, gente, minha cesta de ovos, que coisa mais linda. As galinhas disparou botar, gente, que é uma beleza, sabe? Eu tô colhendo, tem dias que eu chego a colher dúzia de ovo por dia. E olha aí, que ovo mais bonito. Aqui no armário, olha, tem outra cestinha também, ó, cheia também. E aqui, gente, tá sujo, sabe? Ontem eu tava fazendo bacon, né, que foi no vídeo de ontem aí que eu fiz com vocês. Então, ficou até umas 10 horas da noite o bacon pendurado ali e o fogão com lenha queimando, né? Então, a hora que eu tirei, gente, a única coisa que eu fiz foi guardar o bacon e por causa de ficar que eu abri aqui, ó, as bocas, daí voa, ó, bastante cinzinha em cima das pedras, sabe? Daí eu vou limpar tudo, porque eu deixei aberto, né, com o fogo aqui, o azulejo aqui, gente, sujou também. Não dá pra ver, assim, no vídeo, sabe? Mas tá bem, assim, fumaçado aqui, sabe? O azulejo. Porque daí, como eu deixei a chaminé lá fechada, daí a fumaça ficava pegando aqui, daí amarelou bem, eu vou limpar, sabe? Aqui, ó, esse azulejo também, limpar essas pedras, limpar a chapa, né? Que tá bem suja. E o bacon, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Ontem era umas 10 horas, eu tirei ele daqui, que daí acabou a lenha, acabou o fogo. E eu coloquei ele aqui dentro do forno, porque o forno é bem fechadinho, sabe? O forno aqui é bem vedado, ó. Aí eu coloquei ele aqui e deixei ele aqui. O forno não tava quente, porque a chaminé tava fechada e a lenha tava queimando aqui na frente. No finzinho também ficou pouquinha lenha, sabe? Mais brasa só no finzinho. Então o forno não tava quente, mas tava morninho, sabe? Até agora ainda tá meio morninho. Daí olha aí como que ficou, gente. Que coisa mais linda. Fica uma delícia, depois eu já vou picar ele e fazer no feijão, que hoje eu preciso cozinhar feijão, sabe? Aí eu vou fazer um feijão com esse bacon aqui, que a gente fez. Aí, por enquanto, gente, eu vou deixar ele aqui mesmo, porque como ele tá bem temperado, secou bastante ali, aí eu vou deixar ele aqui mesmo, nem não vou pôr na geladeira, sabe? Daqui a pouco também eu já vou usar. E aqui, gente, o bolo, olha aí.
O bolo que eu fiz ontem, ó, já tá só as faísquinhas. Aí esses balcão aqui também, gente, tá cheio de cisquinhos, sabe? E loucinhas aí pra lavar, que ontem eu não lavei nem a louça, tenho que tirar o lixo. E olha aí, gente, como que tá aqui fora. O céu bem nublado, sabe? Tá até caindo um chuvisquinho bem fininho, sabe? Não dá nem pra chegar a ver assim na gravação. Mas tá gostoso, sabe? Tá ventando bastante hoje. Mas o vento sem poeira não é ruim, né, gente? É ruim quando tem bastante vento, que tá, né, muito pó. Daí, nossa, daí judia demais da gente, né? E olha aí, gente, o pé de pé continua lindo aqui. Agora as flores já estão caindo, olha aí. Já tá começando a cair e as galinhas gostam muito de comer, mas agora elas nem vieram pra cá ainda, nem viram ainda. A hora que elas vêm, elas fazem festa, sabe? Elas catam tudo as flores. E olha aí o vento. Os meus guardanapos aqui, ó, no finzinho do vídeo eu mostrei pra vocês que eu tinha lavado, né? Os guardanapos já tá seco, gente. Porque o vento aqui, assim, é uma... pra secar a roupa é uma beleza, sabe? Seca na horinha. E daí, gente, eu vou ir lá pra dentro, então, começar a limpar, sabe? Porque depois eu ainda tenho que fazer almoço. Quero ver se dá tempo de eu acender o fogão a lenha pra me fazer o almoço. E daí vocês vão me acompanhando aí. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down. With the words of a lullaby.
limpar aqui essas pedras, a parede aqui do fogão. Olha aí, ficou até brilhando. Acendi aqui o fogão a lenha pra ir esquentando, porque eu gosto de acender assim mais logo, principalmente hoje, que eu vou cozinhar feijão, pra ele já ir esquentando, né? Que o feijão a gente tem que cozinhar mais, colocar mais logo um pouco. Aí, gente, eu passei uma buchinha com detergente, passei um pano, limpei aí os vidros eu passei um pano com veja, ensaboei bem e depois fui tirando, sabe? Ó, ficou brilhando, gente. Tava até esbranquiçadinho esse vidro, sabe? De fumaça e gordura também que pega e fica bem limpinho, sabe, gente? O fogão a lenha, o que que acontece com ele? A gente não pode deixar acumular sujeira, tem que estar sempre limpando, sabe? Aí, lá, de vez em quando, eu tiro um dia, gente, só pra me lavar, sabe? Daí eu lavo todos os azulejos, daí eu jogo água, sabe? Mas na limpeza mais diária, assim, eu só esfrego bem com uma buchinha detergente e depois vou tirando com o pano pra não estar jogando tanta água em cima do fogão a lenha. As pedras aqui também já ficaram limpinhas. Aí agora eu vou limpar aqui o chão, ó, que tá sujo também. Ontem, depois do almoço, eu não limpei o chão porque tava todo mundo em casa, sabe? Então eu gosto de limpar assim quando tá de chuva, que tá todo mundo dentro de casa. Eu gosto de limpar mais o horário que tô só eu, sabe? Em casa. Work it out. Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be with you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Only time will tell. Vou começar aqui agora, gente, a colocar aqui um feijão pra cozinhar. Já coloquei a panela aqui pra esquentar, olha. Panela aqui já tá quente. Lavei aqui, gente. Vou fazer aqui um feijão carioca mesmo. Já tá lavadinho. Já tô até atrasada, sabe, gente? Que até limpar tudo, né? Demora. Daí, gente, ó, aqui eu piquei cebola, piquei linguiça e piquei aqui também, gente, os nossos bacon. Deixa eu jogar aqui, que daí eu mostro pra vocês o bacon. E alho, gente, eu vou deixar pra temperar depois que tiver cozido, sabe? Porque daí, como aqui no bacon tem temperos, então eu vou temperar depois, que daí eu provo pra ver. Olha aí, gente, que coisa mais linda. Os bacon picadinho. Olha como que ficou. Aí eu já vou usar. Olha isso. Que bonito, gente. Tem umas fatias que tá tão bonita, olha. Fica bem... Não tem nada a perder aí, gente, pro bacon que a gente compra, não, viu? E se por acaso quiser pendurar mais um dia, né? Pode pendurar, que daí, quanto mais dias ele fica pendurado, mais bonito ele fica, olha.
Que coisa mais linda por dentro, tá vendo? Ó isso. Aí eu vou colocar aqui, olha, piquei uns pedação assim, que fica gostoso. Aí eu vou dar pressão aqui no feijão e daí eu vou lá lavar a louça. Depois o arroz é rapidinho, né? Eu vou fazer um feijão bem incrementado, arroz, e vou ver se eu pego alguma coisa pra me fazer salada lá na horta. Nem não vou colocar gordura aqui, porque conforme der pressão, o bacon já vai soltar, né? Gordura. Gente, o fogo aqui a todo vapor, gente. O feijão aqui já pegou pressão. A cozinha aqui, gente, limpinha. Olha aí que delícia. Dá um ar tão gostoso, né, gente? A cozinha limpa assim, nossa... Eu gosto demais. Aí agora, gente, eu vou lavar essa área aqui, gente, que tá, que é barro puro, sabe? Olha aí, tá bem cheia de barro. Daí eu vou lavar ela, deixar bem limpinha. Olha aí pra vocês verem. Tá bem suja mesmo. De limpar aqui, olha aí que delícia, tudo limpinho. Eu gosto demais, gente, dessa área limpinha. E o vento, gente, voltou com toda a força por aqui. Tinha parado, sabe? Agora comecei a limpar aqui fora, começou de novo e apareceu um solzinho agora. Olha aí pra vocês verem. Apareceu um solzinho e o vento voltou. Eu até coloquei a blusa, então não tava aguentando, sabe? Tava um vento fria. O feijão aqui, eu acho que já tá bom praticamente também, sabe? Tá cozinhando aí desde aquela hora. Eu vou ver aqui quanto tempo faz pra mim tirar. Daí já vou temperar o arroz também. E vou ir lá na horta buscar lá. Eu acho que eu vou pegar uma chicória lá pra fazer pro nosso almoço. Gente, já tô aqui com o alho douradinho, olha aí. E vou temperar aqui o arroz. O fogão, gente, tá quente, quente, quente já aqui, tá? Eu coloquei umas lenhas grandes ali. Então ele esquentou aqui só. Já tirei o feijão, que eu acho que já tá bom, sabe? Já tá cheirando feijão cozido. E vou temperar aqui o arroz, vou temperar o feijão. E eu acho que eu já vou bater um bolo também, gente. Porque olha isso, gente. Que tá um fogo e um braseiro, que é a coisa mais linda, sabe? Daí eu vou bater um bolo pra aproveitar, né, o forno quente. Daí mais tarde, daí o forno esfria, ou então a gente tem que colocar mais lenha. Daí é ruim, né? Gostoso aproveitar a hora que tá, né? No embalo, né? Gente, abri aqui o feijão, gente, e tá cozidinho. Olha aí que delícia, gente. E eu gosto, gente, de colocar mistura no forno ou fazer feijão assim com mistura no meio, que daí facilita bastante pra gente, né? Aí aqui, ó, já tô fritando uns alhos pra mim jogar aqui, que é só o que falta aqui. Eu coloquei também, gente, uma folhinha de louro pra cozinhar aqui junto, sabe? Esqueci de mostrar pra vocês aquela hora. Tinha uma folhinha de louro no meio das coisas também, sabe? Ela até sumiu, tá perdida. Só uma folhinha miudinha, sabe? Que eu coloquei pra dar um sabor. You're like a river in the dark. You stand me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all.
eu vou fazer um bolo aqui, gente, agora. Eu tava ali com tanto de banana madura, ó, e eu piquei elas assim pela metade e vou colocar assim os pedacinhos mesmo hoje dentro do bolo, gente. Vou fazer uma massa simples aqui de bolo rapidinho, vou fazer na batedeira mesmo. Aí aqui eu coloquei 3 ovos e 1,5 xícara de açúcar. Aí eu vou bater bem aqui o açúcar com os ovos até ficar bem clarinho. Já bateu aqui a massa, eu também, enquanto bati ali, gente, passei margarina, ó, na forma bem passadinha, uma camada bem grossinha, espalhei aqui as bananas e joguei açúcar e canela, joguei bastante canela e um pouco de açúcar, sabe? E daí ficou uma delícia essa banana assim no fundo, e eu joguei bastante canela porque nós gosta bastante, mas caso não goste, gente, daí não precisa pôr, né? E já coloquei aqui também 1,5 xícara de leite e 1/2 xícara de óleo, aí eu vou colocar aqui e bater novamente. Gente, olha, agora eu já tô incorporando a farinha aqui, gente, na massa. Bateu, eu deixo bater daí o leite com o óleo bem batidinho, até ficar uma massa espumadinha, sabe? E agora eu tô incorporando aqui a farinha. São 3,5 xícaras de farinha, gente. Aí eu gosto de misturar na mão assim, mas pode misturar na batedeira também, se quiser. Eu gosto de misturar na mão porque ele fica mais fofinho. E também porque eu tô usando aqui a farinha de trigo com fermento. Mas tanto faz, tá bom? Caso vocês não usem a farinha de trigo com fermento, aí coloca 1 colher de sopa de Royal. Eu tô usando a farinha de trigo com fermento porque a minha farinha de trigo sem fermento acabou. Por isso que eu tô usando aqui a com fermento. As meninas também já chegaram, a Ingrid já veio direto terminar de gravar aqui a massa do bolo pra mim, né, Ingrid? Sim. Dá um oi aí, pessoal. Oi, gente. E daí, gente, eu já vou ali também. É, o almoço já tá pronto ali no fogão. Aí é só ajeitar a saladinha pra gente almoçar. Aí, ó, aqui tá pronto. Aí é só despejar aqui, ó, na assadeira. E levar pro forno. Fica uma delícia essas bananas aí embaixo da massa. Às vezes eu faço ele com a banana caramelada, sabe? Faz o caramelo e tudo. Mas eu já tava com mais pressa, gente. Então, aí, só assim mesmo já fica uma delícia. Aí, agora é só levar pro forno até ele ficar douradinho. E a gente fincar um palito. E o palito sair limpo, né? Aí, eu gosto de dar uma saqualhadinha assim, ó. Pra
massa, sabe, ficar mais junta com a banana, não ficar muito separado. Tá prontinho aqui o almoço, gente. Olha aí o feijão todo incrementado com o bacon caseiro aqui no meio. Gente, tá de dar água na boca. Eu tô com vontade de almoçar, viu? Aqui, gente, a saladinha do almeirão com a chicória. A gente fez picadinho, sabe? E deixamos na água um pouco pra sair o amargo. Depois temperei aqui com azeite, sal e limão. E aqui é o arroz. Então, graças a Deus, tá pronto aqui nosso almoço de hoje. Gente, mais tarde por aqui e olha como estamos nós aqui, gente. Nos livros. Oi, meninas. Dá oi, pessoal. Gente. Aqui a Nath. Oi, gente. Eu tô ajudando elas aqui, gente, a achar figurinha, sabe? Elas têm que fazer um trabalho sobre insetos, né, Yasmin? Sim. E daí, tá? Estamos folheando o livro aqui pra achar insetos. Aí tem que achar pras duas. As duas estudam na mesma série, a Nathalie e a Yasmin. Estudam na mesma série, né? Sim. Sétimo ano elas estão fazendo. Gente, hoje elas têm um trabalho aí sobre inseto. Eu tô ajudando elas a folhear o livro aqui, ó. Pra ver se acha. Mas tá difícil, né? Não tá fácil, não. Achei uma formiga. Achou? Olha, que linda. Eu tava também, gente, anotando aqui os beijinhos, olha, pra me mandar, terminar o vídeo, mandar os beijos. Eu ainda tenho, gente, roupa pra pôr no varal. Mas, gente, tá um vento que a gente nem aguenta ficar lá fora, né? Tá um vento gelado. Vento gelado, gelado. O bolo ficou assado, gente. As louças, gente, aquela hora, ficou pra depois do almoço, né, Ingrid? Não Sim. deu tempo de eu lavar a louça mais cedo, mas ficou só a louça também. Aí as meninas deu aquela forcinha e ficou lavada na hora as louças. É verdade. Né? Lava, outra seca, outra guarda. É rapidinho, gente. Mas ficou só as louças mesmo. O resto eu consegui cuidar tudo. O bolo assou, gente. Ficou lindo o bolo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Consegui até desenformar ele. Olha aí, gente, que coisa linda. Eu adoro, gente, esse bolo com essas bananinhas assim. Aquele caramelado é gostoso também, mas se eu contar pra vocês que eu gosto até mais desse daqui. Olha aí como que as bananinhas ficam. Aí fica gostoso, gente, com bastante canela. Eu vou cortar um pedaço aqui pra vocês verem ele por dentro. Ó, gente, peguei a faca ali e vou cortar aqui um pedaço pra vocês verem. Fica bem fofinho, gostoso, sabe? O tempo, gente, apareceu um solzinho, só que tá vento, sabe? E o vento tá gelado, gelado, gelado. Então a gente tá que nem aguenta muito ficar lá fora. Deixa eu pegar aqui com a mão mesmo, gente. Minha mão tá limpinha. Olha aí, gente, que coisa mais linda. Ele fica fofinho, fofinho por dentro. Olha isso, pra tomar com um cafezinho bem quentinho, é bom demais. Olha, essa bananinha tá até brilhando por cima, olha. Tá aí então, gente, o resultado aqui do nosso bolo. Eu vou terminar de ajudar as meninas ali a achar as figurinhas. Depois eu já vou finalizar o vídeo aí, mandando os beijinhos de hoje. Gente, passando aqui agora pra dar aquele tchau pra vocês e mandar aqui os beijinhos de hoje. Hoje eu quero mandar beijos aqui para Edvirges Luiza Alves. Quero mandar também aí os parabéns para Edvirges. Foi aniversário dela esses dias, ela fez 70 anos. Então, parabéns, Edvirges. Que Deus te abençoe, muita saúde, paz e alegria para você. Quero mandar beijos aqui também para Vera Rosa, da cidade de Dois Irmãos, Rio Grande do Sul. Beijos para Carmelinda, de Uberlândia, Minas Gerais. Beijos para Maria Lampa, beijos para Patrícia, de Barra Mansa, Rio de Janeiro, beijos para Marina, ela é de Elias Fausto, Campinas, próximo a Campinas, beijos para Oneida, de Juiz de Fora, Minas Gerais, beijos para Ivonete Tomás e a filha Tatiane, elas são da Vila Canaã, no Rio de Janeiro. Beijos para Nair e para a irmã dela, a Marilene. Elas são de Santa Catarina, cidade de Jaraguá do Sul. Beijos aqui para Lívia. E a Lívia me pediu para mandar beijos para a mãe dela, a Nina, e para a filha Érica, que vai fazer aniversário dia 15 de agosto. Então, desde já, parabéns para você, Érica. Deus te abençoe. Muita alegria aí na sua vida.
Beijos aqui também para Sueli. E a Sueli me pediu para mandar beijos lá pro pessoal de Petrópolis, Rio de Janeiro. Então, um beijo grande aí para todo o pessoal de Petrópolis que me assiste. Beijos aqui também para Andréia de Paissandu. Ela é de Paissandu. Beijos para Ângela. Ela é de Jaboatão, no Pernambuco. E beijos aqui para Irani. Né? A Irani me pediu para mandar beijos pro netinho dela, Luiz Fernando, e o esposo Gideão. Eles são de São Paulo. Então, gente, esses foram aqui os beijos de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus, gente, e até amanhã. Tchau!